Aqui, ó. Aí, não, ficou bom, ficou bom. Você vai botar aí pra deixar que ele tá falado? Não, não, não. Põe o boné. Você tem que usar o boné. Não, tô careca. Mas eu não gosto de cortar cabelo, não, né? Na moral. Corta a cabeça bem pouco, né? Dá pra perceber. Vamos falar em cabelo, então? Não. Aqui não tem, não. Isso aqui é coisa de velho. Não, esse sapato é fera. Não, pô. Esse sapato é o da marca. Não, é feio. Não. É feio. Não, vou usar isso aí. Desse bar, e isso é tão profundo. E o meu futuro é seguir você até o fim do mundo. Pega esse erro, me desespero. Eu vou me acabar dentro desse bar. Isso é tão profundo. Tá achando o desempenho do Alex? Do Alex Juan? É. Porra, bem, na meiuca ali, só dando... O que que tá quebrando o time? Ah, o Gessinho tá Gessinho? Deixando a desejar um pouquinho na parte, né, técnica, né? E... só correr não adianta, tem que estar bem tecnicamente pra poder fazer... Esse segundo tempo, será que vai bem agora? Ah, agora vamos tentar fazer um segundo tempo bom aí que... O time da gente melhora um pouquinho, que o Gustavo pare de dar chutão, porque só dá chutão e o time da gente não condiz com essas características, então é torcer para que a nossa postura mude agora nesse segundo tempo.
Yes! Não dá, calma. Ai, tá amarrado! Aí, go! Aí, trabalhar forte pro próximo uso. Já tá logo. Já sim, mas é pra melhor que eu vi. Bota aí, agora sim, ó. Da assistência, né? Não, mas o quê? Agora você tem que fazer a eleição do melhor em campo, entendeu? Hoje eu fui o melhor em campo. Vai, até porque tá filmando. Foi o melhor em campo, deu um passe pro Bruno aqui, ó. Tá louco, cinema. Foi o melhor em campo hoje. Filma ele. Foi o melhor em campo hoje. Bem voltado, Lau. Marco Antônio, viu, Matheus? Marco Antônio e outro. Marco Antônio e Tinga foram os piores hoje. Mesmo sem jogar, ele consegue ser o pior ainda. O show não, porque o show vem voltando agora. Nonato e show. Acho que o show não, porque o show vem voltando agora. Tinga. Quem, Bruno? Nonato e Tinga. Aí, ó. Fechado, não. Tinga e Edilson. Tinga e Edilson? É. Quem é Alex? Tinga, pai. Esse aqui quem é Alex? Donato e show. Fio. Donato e show. Eu tô girando. Vai, Ayrton. Quem é Ayrton? Vitor. Para tudo. Apaga a luz. Apaga tudo. Apaga a luz. Apaga tudo. Apaga a luz. Apaga tudo. Apaga a luz. Rapaziada, vou dar um pause nesse vídeo. E agora, vem conhecer Chapecó comigo. Vambora! Salve, salve, torcedor quadricolor! Estou aqui diretamente de Chapecó e um dos pontos turísticos de Chapecó é o Desbravador. Essa estátua foi criada quando o Chapecó criou 50 anos de existência. Então, estou aqui com o Desbravador. Fique com as imagens. E agora, pessoal, estou no maior parque aqui de Chapecó, com uma estrutura incrível, com academia, espaço para as crianças e o mais interessante, trilha para ciclista, onde tu vem com a tua bike, dá aquela relaxada e curte a natureza. Quer saber mais desse lugar e mais outros pontos turísticos aqui de Chapecó? Acesse avanviagens.com e vem pra cá. Garanta já a sua passagem e vem curtir esse lugar maravilhoso. Valeu! Pessoal, agora saindo um pouco de Chapecó, estou na cidade vizinha, Coronel Freitas. Estou aqui do meu lado, Jacir. Acho que ele é que é o que cuida aqui do ambiente do Volta do Dedo. Essas imagens que vocês viram, maravilhosas, fica aqui em Volta do Dedo, aqui em Coronel Freitas. Seu Jacir, quando que começou isso aqui? Onde surgiu? Qual foi a ideia também? Isso aqui, na verdade, faz uns 6 anos, mais ou menos, que
O rapaz comprou isso aqui. Ele é um mecânico ali de Coronel Freitas. Ele tinha 24 anos quando comprou isso aqui. Aí a gente se criou trabalhando na roça, né? Certo. E ele falou comigo se eu desbravava isso aqui pra ele, que isso aqui dava até depressão entrar aqui. De difícil que era, muita pedra, capoeirão, espinho. Era inacreditável, né? Sim. Daí a gente veio dar uma olhada aqui, quase que a gente se assustou, né? Mesmo tendo coragem, mas quase que a gente se assustou, porque era complicado. Mas ele disse, ó, não tenha pressa, eu não interessa se levar 2, 3, 4, 5 anos para arrumar. Eu vou te pagando e tu vai trabalhando aí, se quiser receber toda semana, eu te pago toda semana. Legal. E tu vai trabalhando, né? Te pago bem. E até me fez uma proposta que eu não recusei. Para te ter uma ideia, eu trabalhava na rádio, eu era radialista. E a proposta que ele me fez era irrecusável, era e foi irrecusável. Eu aceitei a proposta dele e comecei a trabalhar aqui. E gostei, estou até hoje aqui, já fazem 6 anos, né? Consegui desbravar, eu abraço e ele colocando máquinas. E entrou mais de 40 máquinas aqui já, trabalhando para desbravar, deixar do jeito que ficou, né? Aí a gente foi colocando grama, tirando as madeiras que estavam secando, né? Sim. E salvando as que estão verdes e plantando mais. Mês de agosto do ano passado a gente pensou em fazer um banheiro aí, porque começou o pessoal a visitar, né? Começou a vir muita gente veio pra cá. Olha, de agosto pra cá, vocês não acreditam. Deve ter dado aí na faixa de umas 600 pessoas por semana. Por semana? Em média. Caraca. O ano passado aqui. Caraca. Esse ano tava dando também por aí, só que daí agora faz um mês mais ou menos que a gente se obrigou a fechar por causa da pandemia, né? É. E abrimos há uns 15 dias atrás, abrimos novamente. Só que eu creio que muita gente perdeu a viagem, porque a gente inclusive anunciou no Instagram, nas redes, enfim. Mas o povo vem de longe, né? Porque vem gente de todas as capitais e todas as cidades dos estados do Brasil. E isso aqui, para te ter uma ideia, eu tenho certeza que daqui... Porque é início, né? Não foi nem inaugurado. Não temos nem energia elétrica ainda. E creio que daqui 7 a 10 anos isso aqui ainda vai estar em construção. Porque é muita coisa para fazer e é o lugar, vocês viram, né? Cara, é muito lindo, né? Muito massa. E tem muita coisa para fazer, o projeto é inacreditável, isso aqui é então, inacreditável. Isso aqui é só o começo, então. Isso aqui é só o começo. Caraca, o balanço, eu achei sensacional a ideia do balanço, cara. Sim. A visão aqui é incrível, meu Deus. Você deve ter batido várias fotos. Várias aí. Fotos. O show da tarde aqui é o pôr do sol. Para cada estação nós vamos servir vamos servir um tipo de coisa agradável, né, pro povo, né? E não importa a estação do ano, tenho certeza que sempre vai ter aquilo que o povo de qualquer parte do Brasil vai se orgulhar de vir aqui. Cara, animal. Muito obrigado, seu Jaci. Eu que agradeço, cara, aí pela visita sensacional. De vocês. E tomara que vocês voltem. Eu sempre com digo certeza. Pro pessoal assim, ó. Quando vocês tiver saudade, volte. Que aqui é o lugar onde a felicidade não tem limite. Ó. E aí eles falam assim pra gente: cara, já tô com saudade. Já dá vontade de não ir mais embora. Então eu digo, então, ó, amanhã você pode voltar que a gente vai estar aqui novamente. Show de bola, sensacional. Gente, então, ó, volta do dedo aqui em Coronel Freitas, bem pertinho de Chapecó. Vale a pena vir, tá? Valeu. É só ir procurar no Instagram, Volta do Dedo, que vocês vão ver lá muita coisa inacreditável, inclusive. Show de bola. É isso aí, pessoal. Valeu. Rapaziada, não deu pra mostrar muita coisa. E agora, tá na hora do jogo. Vem comigo.
chat no fundo do fio. Ouviu, Thiago? Fone do fio é chat. O fone do fio é chat. Eu vim com ele, vou voltar e ainda tá com bateria. Cara, agora do fio é chat. Fone do fio é chat. Não, o que é isso aí? Pedidos 10, o melhor do Brasil. O melhor do Brasil aqui. Nossa sétima final, coach, confere? Isso aí. E desde o início, a gente está disputando dessa maneira. Não pode ser diferente. Respeitamos os caras sim, mas aqui também tem qualidade também, rapaziada. O buzinho no chão na hora que tem que ser, mas com satisfação enorme. De fazer o que a gente ama fazer, o que a gente nasceu para fazer. Com todo respeito a todos, rapaziada. Mas entrega tudo lá dentro. Treinado, fisicamente, Marcão, a gente olha ali fora. Pô, tecnicamente, não tem o que falar, rapaziada. Uma satisfação. Tesão de querer dar mesmo tudo ali, se tiver que morrer lá dentro, não tem problema não. A gente vai feliz da vida pro papai do céu. Mas enquanto a gente tiver ali 90 minutos, meu pai, aí os caras vão ter que roer o osso pra ganhar da gente, mano. Vamos junto, rapaziada! Pai que você está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a vós, vosso rei, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem se tem ofendido. Não deixe de cair tentação, mas vai de novo. 1 por 2! Deixa eu ver essa descida da equipe do Brusque por aqui. Vem o chute, espalma Keyley! Manda para escanteio a boa descida da equipe do Brusque agora. Na marca dos 20. Posse de bola para o Verdão do Oeste, cruzamento, toque da Alberson, voltou, a bola está viva, afasta a marcação, que defesa espetacular do goleiro do Brusque! Um, dois, três, Brusque!